Você já deve ter ouvido falar em pancreatite, mas o que você sabe sobre ela? Sabe o que é a pancreatite aguda, a pancreatite crônica, quais são as causas mais comuns, quais são as complicações e qual o tratamento? É isso que a gente vai falar aqui no vídeo de hoje. Se você é novo por aqui e ainda não me conhece, meu nome é Gustavo, sou médico, sou especialista em cardiologia e clínica médica e doutor em medicina interna. Aqui no canal eu falo de temas relacionados à medicina e às ciências da saúde de uma forma simples e descomplicada, direcionado a você que é da área ou não, que está aqui para adquirir mais conhecimento. E hoje a gente vai falar sobre a pancreatite, uma doença que muitas vezes é falada aí na mídia de alguém que morreu ou alguém que teve um quadro de pancreatite. Bom, primeiro vamos entender o que é o pâncreas, né? O pâncreas é um órgão pequenininho, ali do nosso corpo, mas muito importante, porque ele tem dupla função. O pâncreas é dividido em pâncreas exócrino e pâncreas endócrino. Calma aí que eu já vou explicar isso. Quando falamos do pâncreas endócrino, estamos falando das funções de produção hormonal que o pâncreas tem, quando o principal hormônio que nos vem à cabeça é a insulina. A insulina é o hormônio lá que, quando tem deficiência, você não consegue jogar a glicose para dentro das células do corpo. A glicose fica circulando fora e as células ficam como se estivessem em jejum, sem essa glicose lá, mas ele também produz, por exemplo, o glucagon. Então, ele é um importante órgão endócrino. Só que para você perder esta função, você precisaria perder mais de 90% do pâncreas. Então é muito difícil que isso aconteça, a não ser, por exemplo, no caso do diabetes, que aí é uma doença específica, que eu acho que vale um vídeo só sobre ele. Por isso que quando nós falamos aqui de pancreatite, a gente está falando muito mais na perda da função exócrina do pâncreas. O que é isso? É aquela função na digestão, que é quando ele produz enzimas, por exemplo, que vão servir para digestão de lipídios, de gorduras, né? Como a lipase, de amido, como a amilase, também produz bicarbonato, atua ali no processo digestório. Então, geralmente, estamos falando dessa função do pâncreas, tá certo? Como que acontece a pancreatite? Ela seria uma inflamação desse órgão, só que geralmente ele vai perder mais a função exócrina. Vamos entender isso então. Bom, você pode estar se perguntando agora, ah, deve ser ali uma inflamação no pâncreas, uma infecção, uma bactéria? Não, a maior parte das vezes a pancreatite ela é desencadeada por um cálculo biliar, e para isso a gente precisa rever a anatomia. Vamos olhar aqui, ó. Deve estar aparecendo aqui na tela agora uma imagem mostrando a anatomia. Veja como que funciona o sistema biliar. Você tem lá a drenagem das vias biliares, que é o que produz a bilirrubina, que eu já expliquei um pouquinho lá naquele vídeo sobre a cirrose, que é onde o fígado joga a bile fora, ela desce por ali, e aí tem um outro ducto que se junta com o ducto que vem do fígado, recebendo daí a produção do pâncreas, que aí cai no intestino. Então veja que é um sistema em Y, né? Sai do fígado aqui, sai do pâncreas aqui, eles se encontram. A causa mais comum de pancreatite é um cálculo, uma pedra, por exemplo, que saiu da vesícula, que está aqui embaixo do fígado. Ela sai dali, ela migra e entope o ducto de drenagem, o caninho que drena ali a saída do pâncreas. Como ele entope, o que acontece? Aumenta a pressão lá em cima e as enzimas do pâncreas começam a se ativar e ele começa a ser destruído. Essa é a principal causa de pancreatite aguda. Lógico que existem outras, né? Como o álcool, já vou comentar um pouquinho mais sobre ele. Vírus, como eu falei, alteração de triglicerídeo muito alto, pode causar pancreatite, entre outras. E basicamente, pode ser desde um quadro leve, que seja autolimitado, a pessoa vai ter dor abdominal, uma dor mais do tipo em faixa, que a gente fala, né? Como o pâncreas ele tá bem lá atrás, o que, que acontece? Dói aqui na frente e vai até lá atrás a dor, passando por todo o abdômen do paciente. Um pouco de náusea, vômito e resolve espontâneo. Outros casos não, podem evoluir com quadros mais graves, que precisa internar o paciente, ele vai precisar de um tratamento hospitalar, pode evoluir até para casos extremamente graves, como a pancreatite necrohemorrágica, que aí ela causa hemorragia ali por trás do pâncreas, né? Descendo até por trás do peritônio, que é a membrana ali que reveste o nosso abdômen, né? E o aparelho intestinal. Como que trata, então, a pancreatite? Bom, no passado, lá quando eu me formei, e já faz bastante tempo isso, tá? A gente dizia que tinha que deixar esse paciente em jejum, porque fazia o seguinte, não vamos estimular esse pâncreas a produzir para ele poder se recuperar. Então a gente deixava em jejum prolongado. Se fosse alimentar ele, passava uma sonda que ia depois lá de onde o pâncreas drena, né? Para poder não estimular ele. Mas hoje não. Hoje, basicamente, o tratamento ele é feito com jejum até o momento que o paciente já tolere a dieta via oral, e aí nós já iniciamos a dieta o quanto antes, tá? A dieta ela é uma dieta hipogordurosa, obviamente, com uma progressão lenta e bastante analgesia para aliviar a dor. Se tiver
cálculo ali, pedra na vesícula que desceu e foi essa a causa, ele tem indicação de fazer a retirada da vesícula dos cálculos ainda neste internamento. Se for outra causa, aí não. Aí é a compensação do quadro e tratar a causa que causou a pancreatite. O tratamento específico para pancreatite é isso. Não tem remédio para ela em si. É meio que tratar a causa, estabilizar o paciente e esperar a recuperação. Gustavo, mas peraí, você está falando que a principal causa é pedra na vesícula que desce, entupiu, eu entendi. Mas por que a gente ouve falar tanto, então, de álcool como causa de pancreatite? Porque o álcool é a segunda causa mais comum, mas principalmente da pancreatite crônica, que é uma lesão progressiva e lenta, que vai causando dano ali no pâncreas, até que ele vai perdendo a sua função. Ela cursa com muita dor, e aquilo acaba doendo, porque acaba distendendo as vias pancreáticas que estão ali dentro. E muitas vezes ele perde essa função exócrina, né? Então, como o paciente não consegue mais fazer a digestão adequada das gorduras, ele começa a ter diarreia. E uma diarreia com muita gordura nas fezes, aquela diarreia que gruda no vaso, porque ele não digere adequadamente. E aí ele precisa tomar as enzimas pancreáticas por via oral para tentar compensar isso. E obviamente ele precisa parar a agressão. No caso mais comum é por álcool, mas não só. As outras causas também podem estar envolvidas aqui. Em situações muito, muito, muito graves, lá muito avançado, que já destruiu muito o pâncreas, aí sim ele pode ter o diabetes pela pancreatite crônica. Mas de volta, para ter diabetes você precisa perder muito do pâncreas, tá bom? Então atento a isso. Já vou responder uma coisa aqui que eu acho que pode aparecer pergunta aqui. Pô, mas como é que a pessoa tem diabetes então? Vocês querem entender sobre diabetes mesmo? Eu gravo um vídeo só sobre isso, mas basicamente o diabetes tipo 1, que é o diabetes pela perda real da função do pâncreas, é uma doença autoimune que o próprio corpo ataca as células que produzem insulina do pâncreas. Então ele não perde o resto da função do pâncreas, ele perde as células que produzem insulina. Então por isso que não é um quadro de pancreatite crônica, tá bom? Só pra ficar bem clarinho aqui pra vocês. Ficou alguma dúvida? Escreve aí nos comentários, não esquece de deixar o like, curtir e compartilhar com pessoas que possam se interessar. Até o próximo vídeo.